Atención! Prepare sua fantasia, solte a sua imaginação. Vem aí, Animal Fantasy 2016, edição especial 18 anos. A festa fantasia mais esperada do ano! Dia 8 de outubro, no Parque de Exposição em Além Paraíba, vai rolar a mega festa de 18 anos do Animal Fantasy. DJs, som e iluminação de última geração, 3 telões, queima de fogos, malabares com fogo e muitas surpresas. E ainda, R$2.000 em premiação para as melhores fantasias. Animal Fantasy 18 anos, a mega festa que vai parar a cidade e entrar para a história da sua vida. Ingressos antecipados nos postos de venda.